E é isso aí, galera, mais um vídeo aqui pro meu canal, mais um vídeo de trilha, né? Tô com a minha Viking aqui. Vocês podem ver, eu botei uns paralamas feito por mim, ó. Ficou muito bom. Melhor do que comprar, pagar 40 conto e dos paralamas, tá doido? Tô começando aonde a última vez eu parei no outro vídeo. E daqui em diante a gente vai até o. Se eu conseguir, né? Até o parapente. Só não vou subir. No próximo eu subo. É? Então bora lá. Pronto. Bora lá, olha a olhada. Olhei. Nada perdido. Só ficou a roda atrás. Caralho, o maluco tá vendendo, ó. Terrenão. Ah, se tivesse dinheiro. Se fosse o cara com grana, comprava. Terrenão desse? Terreno desse tamanho? Thank you.
trilha tá aberta. Já tá pulando. Estamos aqui, ó, na subida do parapente. Não parece muito íngreme, mas ele é íngreme pra caramba. Tô pensando em subir. Eu acho que eu vou subir. Primeira vez subindo com essa bike aqui. Esse freio não tá bom, né? Eu já vi fofo de fábrica. Eu tenho que consertar esse freio. Mas de todo jeito, eu sou maluco mesmo. Vou descer essa porra com o freio absoluto. Hoje vai ser o teste do freio absoluto. Quer fazer trilha comigo? Nem eu tô aguentando. Aí, ó. Dei a louca de querer subir o parapente. Também essas férias eu fiquei paradão sem fazer exercício direito, rapaz. Olha só como eu tô acabado. Tô nem aguentando mais. Tenho que voltar a fazer exercício. Tô muito fraco, era. Antigamente era mais forte. Oi, eu tô ficando velho. Tô chegando aos 30. Olha como tô suando. Eu não era assim não, maluco. Então tô gravando. Vou gravar essa descida, que é a descida que eu mais gosto. E também estamos na final, na parte mais alta. E é mais perto do final da trilha de MTB. Bora lá. Ai, eu vou sentar, porque tô cansado, velho. Tá doido? Melhor ter comprado mecânico, cara. Falando sério, gastava R$300 pra comprar um Bengal. Mecânico não dá problema. Quando sai o cabo é fácil você trocar, velho. Tá vendo aqui? Bora usar até o talo. O freio. Né, que eu não gosto de jogar coisa fora. Aí sim eu troco pro outro. Mas jogar fora não jogo não. Pra deixar largado? Não. É, ficou muito maneiro, né? A sombra que dá agora. Quando eu vim aqui da última vez não tinha assim. Não era desse jeito. Para lá. Suspensão eu posso modificá-lo para começar a fazer uma suspensão boa. A versão que a gente lançou, Brutus hidráulico, dá para eu fazer a modificação usando a peça da Brutus nova e o encaixe parece é o mesmo. Aí a mola eu boto para o outro lado. Rapaziada, essa construção antiga pra caralho, feito de pedra, mano. Ó, mentira, essa coisa antiga demais. Isso não é formação normal, né? Sabe lá? Pedra tudo formado certinho. Tá lá no fundo, longe pra caramba. Só aterrados aqui, tá? Cara, isso é muito antigo. Olha lá. Isso aqui é alguma coisa antiga? Da época dos índios?
pessoal não deu bola? Não é possível que o pessoal não tenha dado bola nesse cara. Estamos no parapente, onde é visitado pra caramba. Também se pensar no governo de Maricá também. Não se importa com porra nenhuma. Cara, essa situação é antiga demais. Eu só tô 1% de bateria na câmera. Mas aí, ó, cheguei. O pessoal pulando, né? E agora eu vou descer. Vai, compra a feia da Absolute. Olha lá, a poeirada que eu subi, levantei. Isso aí, compra a feia da Absolute pra você ver. Dá pra nem deixar descer rápido, velho. Não dá. É um bengal, não dá não. Vou tentar arrumar esse freio da Absolute. Se eu não conseguir, vou comprar um bengal. É 300 conto, mas é um freio, pô. Conta feio, Absolute. É.
uma descida louca, pra toda velocidade, vai parando na parede. Borracha queimada, meu filho. Nossa, cheiro de borracha queimada. Deixa eu bater. Tá acabando a bateria. Fui inventar de subir o parapente, pô. Acabei subindo tudo, como vocês viram, né? Eu gravei a parte do subindo. Ó, meu rosto até tá vermelho. Cansativo, hein, gente? Não é qualquer um que sobe aquilo, não. Muito cansativo. E eu tô um mau tempão sem subir o parapente que... não tava aguentando, não. Foi subida difícil. Pra quem tava parado, não foi fácil. E também hoje eu só tomei uma vitamina, não comi, né? Comida, vou comer comida agora. Né? Lá em cima eu subi, né? Comprei um refrigerantezinho pra tomar, porque tinha acabado os salgados. Eu disse, ah, vou comprar um refrigerantezinho pra tomar. Porque tava cansado, a gente precisava um pouco de açúcar no sangue. Aí deu um up, aí eu fui descendo o morro. Descendo o morro, vocês sabem como tá meu freio. Meu freio não tá calibrado, eu não calibrei, tá como veio na fábrica, né? Que ele já vem já com a sangria, só que não vem aquela sangria boa. E eu testei, não tava freando porcaria nenhuma. Depois, quando o freio esquentou, aí começou a frear, né? Mas eu tenho que fazer a sangria no freio pra... vou usar direitinho, que eu sei que ele freia, mas se usar o freio como ele vem de fábrica, não vai frear direito. Chegou a esquentar, cheiro de borracha queimada no disco. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Se inscreva no canal, dê like para mais vídeos interessantes e legais aí para vocês assistirem. Valeu!